Olá meninas, tudo bem? Eu hoje vim fazer um vídeo um pouquinho diferente para vocês. Eu vou falar um pouquinho sobre cabelo, tá? Na verdade, eu vou fazer o meu cabelo com vocês. Eu vou fazer uma escova, que é uma escova perfeita para vocês fazerem em casa, sem gastar muito no salão. As cabeleireiras vão me matar quando elas ouvirem isso. Mas enfim, tá? É uma escova muito fácil de fazer e vocês realmente vão poupar muito dinheiro. O que vocês precisam ter em casa, tá? Secador de cabelo, claro. Uma chapinha, uma prancha, né? Escovas. E os prendedores, né? As piranhas, bolas, o que vocês querem usar. E também os finalizadores. Deixa eu mostrar pra vocês. Os finalizadores. O que você tiver em casa. Eu depois no blog vou deixar todos os produtos que eu vou usar nesse vídeo, seja de escova, prancha, secador, finalizadores, eu vou deixar tudo no blog, tá bem? Vai ter um post especial para vocês de cabelos no blog. E se você quiser aprender a fazer essa escova perfeita na sua casa, é só assistir o vídeo até o fim. Assim, meu cabelo ele já tá um pouquinho seco, tá? Porque já faz tempo que eu lavei e tudo. Mas eu vou secar a raiz do cabelo com o ar quente, tá? Do secador. E curta uma musiquinha aí, porque curtir o somzinho do secador não é muito legal. Assim, foi rápido, né? Foi bem rápido. Vou usar a escova quadrada, tá? Quem tem cabelo médio, comprido, essa é a melhor escova para desembaraçar o cabelo. Eu gosto bastante dessa escova, que eu comprei quase a coleção dele. Nossa escova. É verdade? Depois vocês vão ver. Então tá assim, olha. Meu cabelo tá praticamente liso já. Tá? Isso porque ele é bem esquisitinho. Tá? Então, ele tá praticamente seco. Ok, meninas? O meu cabelo, no dia a dia, o que eu faço? Viro a cabeça para baixo e vou secando e escovando. Quando eu solto, quando volto ele ao normal, ele já está praticamente feita a escova, tá? Mas hoje eu vou ensinar como que eu faço a minha escova quando eu vou sair ou quando eu tenho alguma festa, alguma coisa assim. Sequei o cabelo, sequei principalmente a raiz do cabelo. Eu vou pegar aqui o cabelo agora e separar por mechas. Tá bem? Agora eu separei. Vou prender. Vou ficar bonita agora. Tá? Preparo mais uma mecha aqui. E prendo também. Vai prendendo aqui mais pra cima, tá? Vou fazer um moicano. E pronto. Que aqui ele já tem o cabelo suficiente pra dar a escovada. Quando eu vou fazer aquela escova que é mais rápida, a minha escova do dia a dia, na verdade, que é de virar a cabeça para baixo e escovar, eu uso geralmente essa escova, tá? Tá ainda cheia de cabelo, sabe? Porque não limpei. Mas eu uso essa escova, que eu falei que era da coleção dessa. E daí ainda tem essa, que também é da coleção. Quando eu vou fazer uma escova rápida, eu uso essa, tá bem? Porque ela realmente é para fazer escova. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou separar essa mecha que eu deixei aqui atrás em duas partes, tudo bem? E vou lá fazer a minha escova. Eu geralmente faço, e como é o certo, fazer a escova por várias direções, tá? Faz aqui e depois faz com a escova por baixo. Deixa eu ver, porque eu tô com a mão na frente, né? Faz nesse sentido e depois faz ao contrário. E daí que eu faço, meninas? Fiz aqui, olha, não precisei de muito, mas fiz a escova. Já que eu já tô com a mecha aqui toda presa, eu já vou vir e passar a prancha. Gente, essa minha prancha, ela é assim do tempo do Eva. Tá bem? Ela é bem antiga, só que ela é maravilhosa. Ela é bem quente.
E ela é larga, tá vendo? Ela é bem larga aqui. Então ela pega bastante mexe. Ela é muito boa. Principalmente quando é comprido. Então eu já vou alisando com o prancha. Tá? Se você quiser um cabelo bem liso. Se não quiser, faz só a escova. Tá vendo? Olha, ela pega todo o meu cabelo. Ela é bem larga essa prancha. Chapinha. Chamem como queiram. E ela estica muito. Tá? Passei aqui, olha, só para dar uma complementada no liso. E olha lá. Vou diminuir a de cima, só para ela ficar melhor aqui dividida. Aparecendo. Então, ok. E vou dividir aquela segunda mecha de novo em outra parte. Tá? E vou prender aqui. Aí, espera. E vou prender aqui de novo. Terminei então mais uma parte da escova. Eu vou voltar com a prancha. Tá? Mexe um pouquinho no cabelo, que é para ele esfriar antes de você continuar. Bom, meninas, é praticamente isso, tá? Faz a escova e passa a prancha já logo em seguida. E é isso, meninas, eu vou continuar então agora, terminar o resto do cabelo e volto para fazer a franja com vocês, tá bem? Bom, agora eu vou fazer a franja, tá bem? Vou esticar ela normal, como eu tava fazendo. Fiz a escova, vou passar a franja também na franja. Pra ficar bem lisinha. Quando eu termino aqui nas pontinhas, tá? O que eu faço? Eu não deixo ela virada pra fora. E nem reta, eu vou mesmo virando a prancha, que é para ela dar aquele acabamento
viradinho pra dentro. Tá bem? Se quiserem dar uma penteada no cabelo, tá? Vou esticar. Eu gosto de fazer isso, porque daí os fios ficam no lugar. Volto. Finalizando aqui em cima, principalmente, que eu não tinha passado ainda. Finalizando com a prancha. Vou dar uma escovada no cabelo de novo. Eu tô aqui suando, vocês não estão, tô minando água. Daqui a pouco a maquiagem tá toda derretida. E eu com o cabelo todo enrolado, tá? Mas olha, ele ficou bem liso, tá? Ficou bem liso. Eu agora, o que que vou fazer? Vou voltar pra minha escova, vou separar aqui, ó, tá vendo? Eu gosto sempre de fazer isso no final. Vou pegando daqui de trás, olha. Amo fazer isso no cabelo. E daí eu vou pegar aqui, olha. E daí o que que você vai fazer? Vou primeiro fazer esse jato quente e depois vou fazer com jato frio, tá? Sem soltar a mecha, olha. Fiz aqui. Coloco o jato frio. E ele dá uma levantadinha, tá vendo? E eu vou fazer isso pelo caminho afora, tá? Olha, separei aqui. Mais uma mexinha. Vou fazer a mesma coisa até chegar na frente. E aqui a franja é a mesma coisa, só que a franja eu vou fazer um pouquinho diferente. A franja eu vou fazer primeiro para frente, coloco a escova aqui na frente, olha. Não vou soltar. Vou virar. Dói o braço. E o negócio aqui é ginástica. E agora eu faço a mesma coisa de novo. Tá vendo? Ele faz aquela onda e ele dá uma levantada aqui em cima, no topo da cabeça. Pra quem gosta aqui, assim, dos lados um pouquinho mais aberto, dá pra fazer assim. Pega, tipo, metade, tipo, na linha da sobrancelha. Pega aqui, olha. E vai fazer a mesma coisa. A quente e a fria. E repete do outro lado. Para não ficar aí de um lado só. Segura o cabelo. Estica! E ele faz... Deixa eu desligar a prancha, né? E ele faz aquela levantada. Tô me sentindo a Miss. Miss que usa cabelo assim. E ela dá essa levantada, sabe? Que todo mundo gosta. Toda mulher gosta dessa levantadinha. Né? E daí, meninas, pra finalizar, eu não gosto de deixar o cabelo quente, tá? Se você dá um jato de ar frio,
o cabelo volta aquele brilho todo, tá bem? Então vamos lá dar o jato meio louco de ar frio. Eu tenho aqui uma cera finalizadora, que ela é de abacate, tá? Ela tá quase no fim já. Não vejo a hora que ela acaba, pra eu abrir a outra. Tá certo que eu já abri a outra, mas enfim. Mas ela tá no fim. Ela tem um cheirinho muito bom, muito gostoso. E ela é ótima, tá? Mas eu geralmente uso ela quando eu tô com o cabelo molhado e vou deixar o cabelo secar naturalmente. Esta é da Keramax. É um pré-pós-tratamento, tá? Ela é... é uma pomada finalizadora e ela tem proteção térmica. A gente pode passar antes ou depois de fazer a escova. Ela tem queratina e tem ativos hidratantes. Essa da Keramax, ela é um pouquinho diferente da Vita Capilli. A Vita Capilli, ela tem mesmo um cheirinho gostoso. Essa daqui, eu não gosto muito, ela tem cheiro de cera de bela. Eu não gosto muito dela, mas eu amo o efeito dela no cabelo, tá? Tenho ainda um que é a minha paixão, porque eu sou apaixonada pelas Schwarzkopf. Enrolei toda a língua? Não, não enrolei, é mesmo Schwarzkopf, tá? É, que é o Gliss, da linha Gliss, tá? Ele... Ai, para de falar, tá? Coisa chata. Eu tenho ainda um sérum, que é o Gliss, da linha Gliss, da Schwarzkopf, tá? Tá, vamos falar, tá? Eu tenho ainda, para o cabelo, como finalizador, tenho ainda o da linha Gliss, da Schwarzkopf. Um que eu amo de paixão, que eu amo o resultado dele, é... o da linha Gliss, da Schwarzkopf, Schwarzkopf, use também Schwarzkopf, é da linha Gliss, da Schwarzkopf, amo a linha toda, sou apaixonada por essa marca, e tá aí, olha, eu tô economizando, mas enfim, é ótimo, se vocês tiverem a oportunidade de usar Schwarzkopf, essa linha Gliss para alisamento, esse daqui é o liso asiático, é maravilhosa. Mas, porém, todavia, eu hoje vou passar nos meus cabelos, principalmente nas pontas, mesmo porque eu pintei meu cabelo hoje, gente, olha lá, que lindo todo chocolate, em homenagem à Páscoa. Eu vou aplicar o óleo de argan, tá bem? Eu falei dele no blog essa semana, fim de semana, se eu não me engano. Falei sobre ele. Eu tô apaixonada por esse óleo de argan, tá? Eu tenho usado ele todos os dias que eu lavo o cabelo. Eu passo com o cabelo úmido, tá? Mas hoje eu vou passar como finalizador nas pontas. Ele não deixa oleoso, como muita gente acha que deixa. Mas eu pego também muito pouco, porque um vinho desse custa R$9. Eu acho um absurdo de caro, porque é muito pouco. Mas ele dura também uma eternidade, tá bem? Então eu vou colocar aqui, olha. Uma gota. Olha. Caiu, virei. E já tirei. É mesmo uma gota, gente. Dá pra ver? É. Senão, claro, o cabelo vai ficar puro óleo. Então eu vou aquecer o óleo na mão. Nossa, eu vou pegando um pouco e vou passar aqui, olha. Só nas pontas. Tá bem? O cheiro deste óleo é a coisa mais gostosa que existe no mundo. Como eu sou apaixonada pelo cheiro do óleo de argan. Realmente, este é o ouro marroquino. Vai ser um ouro cheiroso assim do outro lado. Então, o que, que eu faço? Passo mesmo nas pontinhas, gente. Ele é ótimo. Tá? Eu tô passando aqui assim, olha, com a palma, porque ficou óleo na minha palma da mão. E daí eu vou aquecer um pouquinho o cabelo, tá? Vou fazer assim, olha. Só pra dar uma aquecidinha nas pontinhas. Eu gosto de dar essa aquecida, tá? E depois que eu passei nas pontas do cabelo, eu passo
a mão pelo cabelo, tá bem? Só mesmo depois que eu apliquei todo o produto nas pontas do cabelo, é que eu venho e passo por todo o cabelo. E é isso, meninas. Espero que tenham gostado do vídeo. Dá um joinha pra mim, favoritem o vídeo e subscrevam o canal. Beijinhos e até o próximo vídeo.